Olá, gente, bom dia. Eu vou hoje, gente, colocar ali um ponto, como é bem pertinho aqui daqui da minha casa, um ponto de apoio alimentar, que a gente chama, né? Para eles aqui, ó, já tem dois aqui, é pertinho de casa. Os outros pontos ficam nas ruas secundárias, depois aí eu filmo para vocês, tá? Em outro momento. Olha só, tem uns bem dóceis, né? Em um determinado momento, vem muitos para cá, tá? Então, por que que a gente coloca essas pedras? É porque aqui tem muito vento. E aí, ó, fazer manutenção é o que? A gente limpa, gente. A gente limpa. Olha, gente, ó. Aqui é um dos pontos, tá? A gente recebe bastante aqui gatos, principalmente gato. É uma rua secundária, tá? Geralmente nas ruas secundárias a gente coloca pontos de apoio alimentar para gatos. E nas praças principais a gente coloca para cachorro, tá? Ó, a gente tá fazendo aqui manutenção, não é o dia, mas como eles estão aqui, ó, por que que eu coloco essas pedras? Para não acontecer de dar vento, tá? Coloca aqui, ó, que eles estão morrendo de fome. Olha só. Já a água, ó, a gente lava, né? Lava aqui a vasilha deles. Filma aqui, ó. Tem dois aqui atrás de mim. Já tem dois aqui, ó. Já estão querendo já chegar. Só uma observação, gente. Quando, se você for aí no seu bairro, na sua cidade, se você for alimentar, sempre combine aí com os líderes, né, da sua comunidade, alguém que se responsabiliza. Se você for colocar não só ração, mas misturar com outro tipo de alimento, duas observações. Primeiro, você tem que estar sempre fazendo manutenção, né, porque a comida ela azeda e aí pode fazer mal para eles, né? E a outra coisa, gente, nem todo mundo gosta de animal, tá? Isso a gente precisa ter sempre essa consciência. Às vezes na sua rua tem 2, 3, 5 pessoas que ama os pets, que amam animal, mas tem uma pessoa que não gosta, tá? Então, observação, se você coloca ração com outro alimento, tem a diligência de ou você esperar ele se alimentar até o final, ou então você averiguar, tá? E ficar esperando. Por quê? Porque alguém pode fazer maldade, gente. Alguém pode simplesmente colocar veneno no alimento do bichinho aqui, tá? Então, infelizmente, isso acontece muito. Então, tá aqui, ó. Vou me afastar aqui para ver se eles se alimentam melhor, tá? Esse foi um pequeno vídeo. Geralmente, a gente grava vídeo de manutenção em outro momento, mas vou mostrar aqui para vocês, tá? E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo.